Bom, vamos lá, Crash Bandicoot. Bandicoot. Eu espero que meu microfone não esteja chiando. Se ele tiver, foda. Toma, sente, play now. Vamos desenhar isso aqui. Foda-se, não tem problema. Quer saber, eu vou ficar sentado na minha cama. Eu não vou ficar em pé, sentado na cadeira não. Dr. Cortex, we haven't determined the cause of past failures. Moron! This bandicoot will be my general. He will lead my Cortex commandos to world domination. This time, I shall reign triumphant. We are closer than ever before. Quickly, into the vortex. Filha da puta achava que o Crash ia ser o pica. Gostosa não! Ah não, eles vão pegar a gostosa, velho. Então basicamente o cara achou que o Crash ia ser o fodão. E deu errado. Vamos lá. Eu quero essa caixa, não tô nem aí. Esse jogo é tão legalzinho. É que ele era caro quando lançou. Eu comprei só bem depois. Na promoção da Steam. Nessa fase tem um problema. O que eu tô fazendo? Eu não sei se aqui é uma caixa que dá pra pegar. Qual foi? Qual foi? Qual foi? Ah, foi embaixo. Chupa, trouxa. Baribiribiribá. Tentar pegar outras caixas do outro lado, morrer, ficar triste. Olha a bosta que eu vou fazer. Ai! Opa, sociedade. Toma. Parabá. Parabá. Vamos lá. Esse jogo é tão legalzinho. Novamente gravando meia-noite, né? Foda. Jungle Rollers. Morra. A gostosa. Ai. Coletei uma gostosa. Vamos lá.
duas classes. Ah, eu fico mais rápido também. Puta que pariu. Puta do caralho. Tá tranquilo, eu tô vivendo. Tem caixa pra lá. Três gostosas. Vamos lá para o mundo das gostosas. É diferente essa música da original. Ela é um remix meio mais rock. Gostosa, adeus. Tá de boa. Eu irei recuperar a gostosa. Por aqui. Quase me matei, ninguém viu. Faltou três. Foda-se. Eu não sei o que são esses três. Ai, ai, ai. Também não ligo muito. The Great Gate. Bam, bam. Espero muito que não esteja chiando esse microfone, na moral. A bodega. Bodega gostosa. É ofensivo ficar chamando essa bichinha de gostosa? Será? Não sei. Só me impedir de chamar? Obviamente não. Porra! Se fudeu. Aí dá um aqui. Gostosa dois. What the fuck? Eu perdi coisa mesmo no box? Gostosa 3. Fuck. Fiz bosta. Mas como esse jogo é fácil, é pra eu só voltar lá. Ui, é o Dark Souls dos jogos de plataforma. Dark Souls é até fácil. Aí ó, easy. O cara fica roubando a minha gostosa, né? É fogo. Faltou 8. Onde elas estão? Sei lá. Será que eu fico mais uma fase? Ah, vamos. Foda-se. Esse jogo é curtinho. Partiu? Ai não, a bola.
puxa, dá pra olhar. Óbvio que eu vou voltar a pegar a vida, né? Não falou. Que nem um tal de... bife. Vamos lá. Essa é a última? Ai! É muito mais fácil esse aqui em relação ao antigo. Fruta, pisoca, se pá vou morrer, põe, chupa a sociedade, com cimento meu pau é cidade, sei lá, tirei do cu. Tirei do cu. The Oompa Island. Vamos pro The Oompa Island. Ah não, já tô no Oompa Island. Vamos pra stream. Stream ali em cima. Stream de Deus. A bodega. Isso daqui eu gosto de dar na seta. Eu levei dano pra quê? Ah, pro peixe. Eu odeio peixe. Esse é um bicho aí que Jesus... Jesus não. Deus quando fez... Pra mim ele podia ter parado. Quero ter feito, né? Peixe mó... trouxão, velho. Gostosa. Vamos lá. Isso é concentração. E lá se vai minha gostosa de novo. Batidinha. Quase morri em mim, viu? Faltou três. Onde elas estão? Eu não sei. E não quero nem saber. Oh, uca, uca, aquaco, sei lá o nome desse porra. Ah, esse é o boss. Não é difícil esse boss, não. Dá pra matar em dois toques. Dois toques não, cinco no caso. Agora eu giro. Tanã! Pula nele. Whee! Passei. E agora vem o negócio que eu não fazia. Não tinha como fazer no PlayStation 1.
obviamente eu quero. Ok. Eu vou ser a mina. Mas isso eu vou deixar pro próximo vídeo. Esse jogo é muito bom. Bom, próximo vídeo eu continuo jogando com a mina e o resto das fases que dá pra jogar com ela. Porque tem algumas que não dá.